Você tem um pouco de moda, porque você puxa. Eu acho que...
estava triste. Tudo bem com o dente? Não. Ele é o outro, então. Qual foi? A gente vai comer ali. Eu não sei quando alguém fala, a gente chamou outra de mulher, sabe? Tipo assim, ai, a mulher tem esposa, namorada. É, esposa, namorada, tem o quê? Não serve mesmo. Mulher é como se fosse assim, um ser humano, mulher, ser mulher, como fosse uma pessoa, e eu acho isso ridículo. Ah, não foi. Eu já aprendi quando alguém fala assim, ah, o teu homem, a tua esposa, o seu marido. Thank you.